Salve família, como é que vocês estão? Tudo bem? Infelizmente passando aqui para deixar uma notícia não muito boa. Outra vez, ontem tivemos o falecimento do rapper Young Dope e hoje o falecimento aí do grande MC Jotinha, responsável por emplacar o hit Poxa Vida em UOL. Quem conhece, essa é mais da antiga, lembra, essa estralava nos bailes. Foi assassinado hoje, dentro de um bar, após se envolver numa briga. Mais detalhes ainda estão sendo trazidos aí pela polícia e pela grande mídia. Infelizmente, mais um MC que por conta da violência nos deixou. Então a notícia era essa aí, rapaziada. Se inscreve no canal, deixa seu like. Infelizmente o vídeo é triste, mas compartilha o vídeo aí pra nos ajudar. É nóis, tamo junto e até a próxima.